Já estou pronta para ir para o jantar. Vai eu e as crianças. Hoje pela manhã nós fomos para o culto. Aí tem a escola sabatina das crianças, a escola sabatina. Aí depois da escola é que é o culto. Agora, depois nós voltamos para casa. E agora já estamos prontos para ir para o JA. Mas antes de irmos para o JA, nós iremos fazer visita no asilo, sim, para os idosos. Então, por aqui vai. A igreja toda foi convidada, os jovens, os desbravadores, os Calebes. E agora eu estou pronta, aguardando só ir para a igreja daqui a pouco. Mostrar aqui como é que tá as crianças, os meninos. Uma tarde de sábado, antes do culto jovem, quando o grupo da igreja se reuniu em frente ao asilo. Nossa missão ali era simples: levar uma tarde de amor e louvor. E sobretudo, companhia, aqueles que muitas vezes vivem à margem das agitações da vida cotidiana. Ao entrarmos, fomos recebidos por sorrisos tímidos e olhares curiosos. Alguns idosos já estavam sentados, outros eram trazidos pelas suas cuidadoras. O ambiente era simples, mas acolhedor. O ponto alto foi a visita aos quartos daqueles que não podiam se juntar ao grupo no salão. Alguns estavam acamados, mas os seus olhos enchiam de alegria. Cantamos para eles, oramos juntos, sentindo a gratidão silenciosa que brotava em seus olhares. Amemos uns aos outros, porque o amor procede de Deus, e todo aquele que ama é nascido de Deus. Aquele que não ama não conhece a Deus. Porque Deus é amor. Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu entendimento. Este é o grande mandamento e o primeiro mandamento. E o segundo, amarás o teu próximo como a ti mesmo. Este mandamento nos chama a demonstrar compaixão, empatia e respeito ao próximo. Além disso, em 1 João 4, 7 e 8, somos lembrados que o amor vem de Deus e quem ama conhece a Deus. O amor ao próximo é fundamental para vivermos de acordo com a vontade de Deus.
Nesse momento, a programação havia terminado. Estávamos em um momento de interação com eles. Alguns conversavam, outros riam. Alguns irmãos estavam aí com outros idosos. Foi um momento muito especial para eles e para nós. Foi um privilégio. Ouvi muitas histórias, muitas delas solitárias, de solidão, algumas até de sofrimento. E depois da oração final que fizemos ali para encerrar aquela tarde maravilhosa, tiramos algumas fotos, registramos os momentos, saímos dali com a certeza de que aquela tarde não tinha sido apenas sobre nós levando algo, mas também o que recebemos. Senti naquele dia que todos nós saímos com um pouco mais ricos e fortalecidos pela presença divina do nosso Deus. Depois do culto JA, naquela tarde de sábado, tivemos várias distrações e entretenimentos com as crianças, bíblica, brincadeiras bíblicas de pergunta e responde. Uma tarde de interação, uma tarde maravilhosa e muito produtiva. Como é bom estar na casa de Deus, com o povo de Deus, a família espiritual que ganhamos quando renunciamos o mundo. Muitas vezes perdemos pessoas da nossa família. Alguns aceitam a nossa fé, outros nem tanto. E por isso, muitos se afastam. E às vezes ficamos sozinhos. Mas Deus nos dá uma nova família, novos irmãos de fé. Lutei com o gigante e derrotei. Quem é? Bruno, tinha quieto. Aê, acertou. Isso mesmo. Peraí. Agora eu vou ficar cardinho de novo. Ficou bravo? Peraí, essa aqui é difícil pra ele. Agora estamos indo para casa. JA. Luiz Bruno. Ah, vou pegar uma carona aqui com a irmã. Tem uma irmã, eu amarrei meu cabelo, tá? Vou pegar. Vou de carona aqui com a irmã da igreja para me levar em casa.